Aí vem o herói Centurion. Salvaram. Mandem ele pro fundo do ouro. Abrir o portão! Estamos presos! Sai vivo daqui!
Peguem ele! Tanta morte, tanto sangue. Kitário nos mandou recuar. Vamos voltar ao tribunal. Senhor, não podemos avançar. Estamos aqui há uma hora. Tem arqueiros lá em cima. Os bárbaros são invencíveis. Vamos!
Mostraremos a força do nosso escudo e o fio de nossas espadas. Escudos, homens! Esperem, homens! Manter, tartaruga! Vimos! Agora! Escudos, homens! Vocês, juntem os que sobraram e recuem! O resto, mantenha a ponte aberta para a retirada. Me encontrarei com Vitalio no tribunal. Sim, senhor! Sim, senhor.